Bom dia, gente, paz Deus, tudo bem? Espero que sim, que vocês estejam muito bem. Bom, agora é umas 6h30 da manhã, já fiz o meu cafezinho e hoje vai ser a primeira limpeza da minha cozinha sem as coisas do delivery, gente. Sim, consegui levar tudo lá pra fora, meu delivery está lá fora, então hoje vai ser o primeiro dia daqui, sem as coisas do delivery. Ao longo do vídeo eu vou explicando para vocês algumas coisas, tá bom? Gosta desse tipo de conteúdo, de vlogs, casas, compartilhando experiências? Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e vamos lá nos conhecer mais, falar, conversar diariamente também pelo Instagram, tá certo? Um beijo e bora pro vídeo.
Step 1, wake up early, gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
Amar, Primeira, Limpeza. Não é faxina, né? Mas muita coisa fiz. Lavei minha geladeira. Não tem muita coisa. A parte aqui, ó, tudo isso aqui é do delivery, né? Eu vou ter que arrumar um lugarzinho lá fora pra colocar, pra também não precisar ficar subindo e descendo a escada, porque essa não é a ideia. Algumas coisas que tem aqui é do delivery, tá? Minha pia surrada, né, gente? Ó, tava limpinha. Isso daqui, sabe o que foi? Marido, já chegou chegando, né? Pegando marmita, tirando a bolsa, tomando café. Aí deixou as coisinhas aqui. Esses potinhos aqui, ó, de palmito que eu joguei fora. Esse aqui tava sujinho, não sei o que é que tinha dentro. Tava dentro da geladeira vazio. Arte do marido, não sei o que era que tinha dentro. Aí lavei porque eu quero fazer meus temperos o mês. É aquela sacola, isso aqui, gente, é tudo sacola de feira, sabe? Eu ainda não tenho lugar pra colocar, por isso que eu deixei aqui no cantinho. Fogãozinho todo limpinho. Isso daqui é mancha do vidro, tá, gente? Não é sujeira, é mancha do vidro, ó, tá vendo? Ele mancha tudo, esse fogão, ó. Aí quem olha assim, às vezes, né, pensa que é sujeira, mas não é, é mancha. Ó, limpinho dos lados, dos dois lados, a geladeira também. Consegui liberar meu balcão. Aqui o carrinho de feira, isso aqui é a mochila que o marido acabou de chegar do serviço, largou aí. Pão tá duro, pãozinho duro pra fazer pudim de pão. Aqui, gente, eu preciso me organizar, ver o que eu vou colocar. Eu tenho certeza que a fritadeira vai ficar aqui. E pra guardar algumas coisas, eu vou ter que tirar o liquidificador daqui, essas coisas. Aí eu desço pra cá, mas aí eu vou ver direitinho como que eu faço. Liberei minha geladeira, tava cheia de bugiganga pendurada. Liberei a geladeira. E vou passar pro outro lado. Daqui toalha de mesa, o bolo que eu fiz, a garrafa, os panos de prato que eu preciso levar pra lavar. Aqui vai ser a sala, né? Como vocês sabem, aqui é a sala. As duas escadas lavadas, essa daqui e a outra ali de cima. É que o Eduardo acabou chegando e acabei papeando com ele e não liguei mais a câmera, gente. Então vamos lá, mostrar aqui uma coisa pra vocês. Esse móvel da minha mãe eu vou deixar aqui. Aqui tá o produto de limpeza e algumas coisas do delivery que eu preciso levar lá pra fora. Aqui, gente, são coisas do delivery, tá vendo, ó? Isopor, as coisas do açaí, algumas embalagens ainda, né? E aqui em cima, também são embalagens, tá? Daqui embalagem de bolo, aquela quadrada que eu comprei uma vez e veio errado aquela. Aqui é tampa de açaí, essas coisas tudo eu quero levar lá pra fora, ajeitar lá fora. Eu não vou fazer isso agora, tá? Aquilo quem colocou o Edu, mas é da nossa cozinha, não tem nada dentro. Ah, não, tem bolacha, eu preciso colocar ali. E daí, o que que eu preciso fazer? O que que eu quero, né? Deixa eu abrir aqui só pra mostrar pra vocês, pra ter uma ideia. Eu vou tirar essas coisas, vou tirar essa prateleira daqui, vou colocar a televisão aqui e vou desmontar isso. Essas duas mesas aqui, eu vou colocar como mesa pra gente começar a sentar na mesa pra comer. Foi pro Eduardo, precisa fazer isso com esses meninos. Então, sentar na mesa pra comer. Aí, tanto que eu tenho duas toalhas de mesa, uma eu ganhei até do meu pai. E daí, a gente tá sem sofá por enquanto. Vou descer as 4 cadeiras, as cadeiras que vai ficar pra mesa, eu vou descer e a gente assistir nela. Eu tenho 2 baús lá em cima. Vou perguntar pro Eduardo se ele acha interessante descer. Aí depois vejo o estofado pra pôr atrás, pra apoio, né, de costas e tal. Aí eu vou ver direitinho. Aquela papelada aqui, ó. Isso aqui é um caderno meu de um serviço que eu faço na internet, né? Do outro canal, do delivery. Aí eu tenho tudo um cronograma. E aqui, gente, é um cronograma meu da semana que eu estou pretendendo fazer, tá? Aí, o que que eu preciso? Me organizar. Por exemplo, a faxina pesada da cozinha eu queria ter feito segunda, mas segunda a gente tava mudando de lugar. Mas aos poucos a gente vai conseguir se organizar. E aí eu vou fazer o seguinte. Dia de levar o Gabi na podóloga, tá? Marcamos 10 horas, agora é 9h06. O Gabriel tá tomando banho. Aí eu vou tomar meu banho, tem roupa lá em cima já pra estender e roupa que tá no enxágue. No enxágue, assim, já tá com amaciante, sabe? De pra centrifugar. E eu quero estender antes de ir. Então, eu vou fazer assim. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Cansa, hein, gente? Porque hoje eu preciso abrir o delivery. Eu não tenho coxinha, eu tenho os outros salgados, mas coxinha hoje eu não tenho. E hoje é quinta-feira, é dia de congregar.
E melhor ainda, o Eduardo vai essas quintas, né, que ele tá de férias. Então, a partir dessa quinta até final do mês, ele tá indo congregar com a gente e tá tudo certo. E é isso, gente. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Muito obrigada. Deus abençoe. Espero ter inspirado vocês a limpar. Olha, gente, que linda! Ai, que saudade! Ai, que linda minha cozinha. Olha, meu Deus, é só Deus mesmo, viu? Tem coisas que a gente passa na vida que é para aprendizado, né? Tem muita coisa que não, acho que não seria nem para passar, né? Mas a gente passa pela teimosia. Aí, ó, temos até para vídeo. Ô, meu pai. Vamos lá. Olha, que linda. Deus abençoe, gente. Vou ficando por aqui. Um beijo. Obrigada pela companhia. Paz, Deus. Fiquem com Deus. Fui.